Olá amigos, estamos dando início a mais um vídeo aqui do nosso canal. Bom pessoal, quem acompanha nós há mais tempo, vocês sabem que a gente está realizando alguns projetos aqui na nossa chácara. E a gente está tendo um bom resultado, chácara ou no nosso sítio. E hoje eu vou trazer para vocês, pessoal, mais um projeto que a gente está fazendo aqui. Vocês sabem, quem acompanha nós há mais tempo, que a gente já tem o projeto do confinamento dos bezerros, a gente tem o projeto do queijo, a questão do leite das duas vacas, em um espaço pequeno de terra. E hoje eu vou mostrar para vocês como você pode estar fazendo o seu sítio ser muito lucrativo. A gente aqui vai fazer um projeto, está iniciando. Vamos fazer, eu estou aqui numa plantação de repolho nosso, que eu vou explicar mais à frente qual que seria esse projeto. E a gente vai conseguir, pessoal, ter um lucro de até 64 mil reais num sítio pequeno. Esse vídeo é para ajudar você que tem o sonho de vir da cidade para o sítio, vir morar no interior e você não tem ideia do que está iniciando, você tem medo de estar começando esses projetos. Pessoal, não desista do seu sonho e se você tem esse intuito, venha, você vai conseguir ter um bom lucro sim. E antes de iniciar o vídeo, eu já vou deixar o convite para você se inscrever no canal e ativar essa notificação para estar recebendo mais esse conteúdo interessante aqui do nosso canal. Bom, pessoal, então igual a Elaine falou ali no começo do vídeo, a gente vai estar mostrando para vocês, pessoal, esse projeto que a gente está realizando aqui em 300 metros quadrados, pessoal. É um pedacinho bem pequeno, uma chácara bem pequena. A gente tem 200 metros aqui do lado de cima, no lado da casa, e 100 metros para o lado de baixo. Então eu vou começar mostrando para vocês aqui, pessoal, como você conseguir ter essa renda de 64 mil reais numa chácara pequena. Eu vou mostrar várias plantas que você pode estar desenvolvendo, várias coisas que a gente tem aqui que vai estar dando dinheiro. Primeiro, antes de estar mostrando lá, pessoal, o que vai estar dando dinheiro ali de 6 a 7 meses, que é o que vai estar demorando mais, que é no caso da batata doce, da mandioca, a gente vai estar mostrando o nosso pomar que também dá dinheiro. Não está dando agora, pessoal, porque a gente já colheu, já vendeu. O que eu vou estar mostrando para vocês é fora o pomar, mas o que está mostrando para vocês. Aqui, pessoal, a gente tem um pé de pêssego, daquele pêssego amarelo. Está quase pronto para a gente estar colhendo, para estar vendendo, pessoal. O pêssego aqui na nossa região está em torno de R$ 6,30 o quilo. Então dá para tirar um bom dinheiro do pêssego que a gente consegue vender. Aqui no lado, pessoal, a gente tem mais 3 pés de pêssego. Como vocês podem ver, ali não tem nada. A gente já vendeu, pessoal. Seria do pêssego branco. Ele vem um pouquinho antes do amarelo. Então, né, pessoal, quando você plantar os pés de pêssego aí na sua propriedade, tenta mesclar. Plante um que vem antes, igual a gente fez aqui, um que vem depois, que daí você sempre vai ter para estar vendendo. Aqui a gente tem 4 pés de laranja, que é a laranja grande, bonita do umbigo, né, pessoal? Que a gente tem aí, a gente já colheu, já tem as frutas novas, verdinhas. E aqui, pessoal, como vocês podem ver, tem um pé de noz pecan. A noz pecan, pessoal, é um projeto também que a gente está realizando em cima desses 300 metros quadrados. Como ela pega muito pouco espaço, a gente fez duas careiras aqui, ó, pessoal. Aqui tem um dos pés. Então, tem em torno de 11 pés. Ela vai para 4 anos que a gente plantou aqui em cima desse pedaço e ela vai começar a produzir logo, né, pessoal? Ela demora aí em torno de 4 a 5 anos para começar a produzir. No quarto ano, a noz pecan, ela já começa a dar os primeiros frutos. Então, ano passado, elas deu os primeiros frutos. Agora, no mês de abril, ela começa a produzir bem. A noz pecan está em torno, pessoal, hoje aqui na minha região, em torno de R$ 8 o quilo, e um pé desses aqui, quando que está produzindo bem, a partir do quinto ano, pode produzir até 400 quilos. Então aqui a gente tem 11 pés nesse pedaço aqui dos 300 metros quadrados plantado. Agora, pessoal, eu vou mostrar a etapa para vocês. A gente vai estar indo aqui no outro lado de cima, onde a gente tem os melão, melancia, mandioca, tem o repolho, tomate, e vou mostrar um pouquinho de cada coisa para vocês e falar na questão dos valores. Bom, pessoal, para vocês terem uma ideia aqui nos 300 metros que a gente tá, que a gente tem essa plantação, a gente tava ali pro lado de baixo, onde iniciei o vídeo para vocês, tá os pés aí de noz pecan, lá tá os pêssego,
ali as laranjas do umbigo. Agora a gente está aqui, pessoal, tudo encostado, tudo pertinho. Aqui essas pernas que vocês estão vendo que tá as florzinhas agora para estar largando o fruto, pessoal, é tudo pé de melão aqui, ó, que vai produzir. Isso daí a gente vai estar vendendo também. E a nossa horta que eu vou mostrar para vocês, pessoal, onde a gente iniciou o vídeo, é lá no fundo, bem no fundinho lá. A gente começou o vídeo lá, mostramos os pés de repolho lá para vocês, vou mostrar bem certinho para vocês depois. E aqui pro lado de cima, ó, pessoal, como vocês podem ver, aqui no lado de cima a gente tem as nossas mandioca. Tem 600 pés de mandioca plantado aqui, ó, pessoal. Então aqui na nossa região, igual eu falei em outros vídeos, demora aí a mandioca para estar se formando em torno aí de 7 meses, né, pessoal? Eu já trouxe vídeo mostrando para vocês que no começo da formação a mandioca dá 20 quilos, se ela é bem cuidada. O pé de mandioca, cada pé, e ela pode chegar, pessoal, até 25 quilos aí depois de um ano. Mas se você fosse fazer uma conta, né, pessoal, de 600 pés aí de mandioca, 20 quilos, a gente colhe nessa área aqui, ó, em torno de 12 mil quilos de mandioca. Aqui na nossa região, se a gente fosse vender a R$3, daria R$36 mil. Então, igual eu sempre estou falando para vocês no vídeo, pessoal, você que está aí com a ideia de vir para um sítio pequeno, um chácara pequena, não importa o tamanho, se for aí de 300 metros, se você se planejar, com certeza você pode estar tendo um lucro bom. Questão de melão e melancia aqui, pessoal, a gente consegue estar vendendo em torno de R$8 a R$10 a unidade. A gente está agora fazendo tratamento, esperamos que vai dar, né? Ele está começando a largar a flor. Mas se a questão aqui do melão e melancia dá, pessoal, nesse pedaço a gente já plantou e a gente colheu até 200 unidades. Então dá em torno de R$ 1.600 ali para a gente estar colhendo. Igual eu falei na questão da mandioca, ela demora um pouquinho mais, 7 meses para estar começando a você tirar as primeiras para estar vendendo. O melão aí, a melancia em torno aí de 3 a 4 meses. Questão do repolho que eu vou mostrar para vocês lá que a gente plantou, falando na questão do preço também de 3 a 4 meses, o tomate também. Então, né, pessoal, nesses 300 metros de terra você tem que procurar escalonar para você sempre ter alguma coisa para estar vendendo. E um detalhe, você vai estar vendendo excedente nesses 300 metros quadrados e você vai ter o alimento aí na sua propriedade para sua família. Então, né, pessoal, a questão de sustentabilidade também. Agora a gente vai mais lá no fundo e eu vou mostrar a nossa horta que a gente tem lá. Bom, pessoal, então a gente está aqui onde a gente plantou os repolhos. A gente escalonou também, pessoal. Então eu vou mostrar para vocês onde está a parte que a gente plantou, no caso aqui, maior. Aqui tem 100 pés de repolho, pessoal, e a gente essa semana plantou mais 100 pés lá para o lado de cima, perto ali onde está aquela mandioca. Ali a gente tem outra área de mandioca um pouco maior, né, pessoal? Essa daí já está com mais de 7 meses, a gente já está tirando tanto para o nosso consumo, tanto para estar vendendo. Ali já está pronta, e aquele pedaço lá a gente plantou há pouco tempo. Na questão do repolho, pessoal, esses 200 pés aqui na minha cidade, na minha região, vou mostrar um repolho depois ali na horta para vocês, o tamanho que dá esse repolho. Ele demora em torno de 4 meses, essa qualidade que a gente plantou aqui. A gente consegue ganhar R$10 cada repolho. Eu vou mostrar o tamanho deles para vocês verem depois, pessoal. Muito lindo. Então, 200 pés de repolho, pessoal, aqui tem 100. Olha só o espaço pequeno que pega, muito pouca terra. 200 pés de repolho aqui a gente consegue ganhar R$2.000, pessoal. Então já é um dinheiro bom. Como que a gente compra o adubo? Aqui a gente não compra o adubo, a gente usa o adubo das vacas, aquele adubo seco que as vacas tem lá no potreiro. A gente prepara essa terra, trouxe esse adubo aqui, né, pessoal? Então o adubo sai de graça. E também, pessoal, a gente tem ali as couves flores. A gente tem 100 pés de couve flores, tão menores que os repolhos, mas ficam logo ali em cima, ó, pessoal, onde acaba os repolhos ali, começa a couve-flor. Então ali tem 100 pés de couve, tá mais ou menos do tamanho dos repolhos aqui. A couve-flor também, pessoal, tá em torno de R$8 a unidade. Então 100 pés de couve vai dar R$800. A gente plantou o repolho, a couve mais ou menos junto, né, pessoal? Então quando a gente colher esses repolhos, a gente vai colher todas as couves também e vai estar vendendo tudo junto. Então, questão de couve e repolho, mais ou menos 4 meses para você estar vendendo. Agora, né, pessoal, a gente vai lá na horta, vou estar mostrando para vocês os tomates e vou estar tirando um repolho ali para estar mostrando para vocês também o tamanho desse repolho aqui, quando que ele está
na fase adulta, bom para estar tirando ele para estar vendendo. Bom, pessoal, então a gente não tinha mostrado para vocês esse projeto que a gente iniciou. A gente estava deixando crescer um pouquinho, ó, as mudas de repolho, o couve, o melão, a melancia, as mandiocas também, né, que a gente plantou há pouco tempo. Essa era a nossa hortinha aqui, ó, pessoal, bem pequenininha. Então a gente resolveu estar fazendo isso, a gente plantou fora aqui da horta, como a terra é boa. Aqui, como vocês podem ver, a gente tem umas beterraba ali, alface lá no outro lado. Aqui tem mais uns pés de couve e repolho. E ali tem o tomate, pessoal. O tomate a gente tem uma parte aqui dentro da horta. A gente já fez os estaleiros ali com bambu, para ele estar subindo, para a gente estar colhendo depois, quando o tomate estiver pronto. E a gente tem outra parte do tomate, mais ali embaixo, igual eu falei para vocês, a gente está em 200 metros quadrados aqui, e os outros 100 metros fica no lado de baixo aqui da casa. E eu vou estar mostrando para vocês lá depois as batata doce, a gente tem morango cabutiá, e também eu vou estar mostrando para vocês mais um pouco dos tomates que a gente tem lá. O tomate, pessoal, a gente está com expectativa de estar colhendo em torno de 250 quilos de tomate. A gente não plantou muito, mas a gente está com essa expectativa de estar colhendo esses 250 quilos. Está vendendo a R$ 8,00, vai dar em torno aí, pessoal, de R$ 2.000. A Elaine vai tirar um repolho ali agora para a gente estar mostrando para vocês, pessoal, daqueles grandes ali, para vocês verem o tamanho que ele fica depois que ele está pronto. Ele demora ali, né, pessoal, em torno de 4 meses essa qualidade que a gente plantou de repolho para estar ficando pronto. E ela vai tirar lá e vai estar mostrando para vocês. A gente já tirou uns, né, pessoal? Esses aqui a gente tinha plantado, não era para vender no começo. A gente plantou aqui para a gente estar comendo para o nosso consumo. E agora a gente plantou aqueles outros ali, aqueles 200 pés, né, pessoal? A gente vai estar vendendo eles. Olha como vocês podem ver, pessoal. Tá muito bonito. Olha o tamanho. O repolho desses aí, ele está pesando quanto? Bom, pessoal, ele está pesando mais de 2 quilos. Ele está bem pesado. E essas folhas aqui a gente aproveita, né, Cristiano? Depois a gente dá para os animais. Eu tiro bem ela. E a gente dá para os animais, mas ele tá bem pesado, ó. E é uma cabeça de repolho muito bonita, como vocês podem ver. Então, né, pessoal, agora a gente mostrou aqui uma parte dos 200 metros, igual eu falei para vocês, onde a gente já tem bastante coisas. Agora a gente vai lá onde que a gente tem as batatas doces, mais um pouco dos repolhos e também as morangas cabutiá, que eu vou estar mostrando para vocês. E depois, né, pessoal, no final a gente já vai falar bem certinho. Igual eu mostrei um pouquinho de cada coisa para vocês, de cada unidade, para você estar chegando ali naquela renda dos R$ 64.000 numa chácara de 300 metros quadrados. Bom, pessoal, então a gente está aqui naquele espaço menor que eu falei para estar completando os 300 metros quadrados que a gente tem a nossa plantação. Ali já tem, ali tem mais uns pés, né, pessoal, de melancia e melão. Ali a gente tem uns pés de milho plantado, mas que eu quero mostrar agora para vocês, que está faltando mostrar, que eu falei, pessoal, para a gente estar fazendo a nossa conta e mostrar esse lucro que a gente pode ter numa chácara pequena, é as nossas morangas cabutiá. Como vocês podem ver aqui, a gente tem um espaço bem pequenininho, né, pessoal, as nossas morangas cabutiá. Aqui na nossa região, pessoal, o pessoal costuma vender a R$ 5,00 uma unidade de uma moranga bonita. Vou estar mostrando para vocês. Um pé, mais ou menos um pé. Aqui tem um pé, pessoal, aqui onde que vocês estão vendo aqui. Dá para tirar em torno aí de 100 unidades. Então, um pé de moranga você consegue estar tirando R$ 500,00. A gente comprou aqui na nossa cidade o pezinho de morango para estar plantando. Está R$ 2,50 unidade para você estar comprando. Eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, como elas estão bonitas. Como vocês podem ver, né, pessoal, tem várias aqui, tem uma, ó, tá bem formada, já tá boa para estar tirando. Aqui a gente tem outro pequenininho, ó, aqui tem mais uma, aqui tem uma pequenininha se formando também, pessoal. Ela dá bastante, rende bastante e você consegue vender bem. Aqui tá largando flor aí para ter umas novas, aqui tem outro também. Então tem várias, né, pessoal? Várias morangas aqui, e você consegue vender uma assim, pessoal, na cidade, R$ 5,00 você consegue vender. A gente deixa ela um pouquinho mais, crescer um pouquinho mais, mas mais uns 3, 4 dias ela está pronta para estar tirando. E a gente também tem a plantação das batatas doces que a gente plantou, agora que está em formação, e tem umas que a gente já está tirando. Eu vou plantar, eu vou mostrar para vocês a que eu plantei agora,
que está em formação, que fica aqui perto, e já tem mais uns tomates que eu quero estar mostrando para vocês também. Bom, pessoal, aqui então a gente está na plantação da batata doce, que a gente plantou essa semana. Como vocês podem ver, choveu, pessoal. Ela pega muito fácil, questão da batata doce. Ela já está toda pega aí, ó, toda de pezinho, bonita. A gente plantou, pessoal, aqui na nossa propriedade, agora em torno de 300 pés de batata doce. Uma parte está aqui, uma parte está lá para o lado de cima da horta. Aqui na nossa região, né, pessoal, a gente ali consegue estar vendendo ali a batata doce a R$ 3,30 o quilo. Então a gente tem uma expectativa, pelos pés que a gente plantou aqui lá em cima, se a gente for colher em torno de 6 mil quilos, pessoal. Então 6 mil quilos vai dar em torno aí de 19.800. Aqui a gente também tem mais uns tomates, que a gente já fez o estaleiro. Então, né, pessoal, é todas as plantas aí, no caso do tomate, couve-flor, o repolho, a batata doce, são todas plantas que você consegue a partir de 120 dias já tá vendendo, pessoal. É rápido. Na questão do pêssego, que é uma vez no ano, né, no pomar ali, das frutas também, a laranja do umbigo, que eu nem pus nessa conta que eu fiz para vocês, e o que demora um pouquinho mais é para formação é na questão da mandioca, né, pessoal, com 7 meses para você estar colhendo. Questão ali da moranga cabutiá também é o mesmo tempo aí com o repolho, mesmo tempo com o tomate, em torno aí de 100 dias você consegue estar colhendo ela também. Bom, pessoal, então a gente quis estar trazendo esse vídeo para vocês, mostrando um pouquinho mais de um espaço pequeno de 300 metros quadrados numa chácara. De repente você que está vindo morar aí para o interior, que é possível você ter uma renda aí de R$ 64 mil. E como vocês viram, pessoal, para você estar tendo essa renda aí, a gente não investiu nem R$ 1.000. Questão, pessoal, da mandioca, a gente mesmo fez as mudas para estar plantando aqui na propriedade. A gente comprou mais ali, foi na questão das mudas aí do repolho, couve-flor, do tomate. E a gente também tem água fácil para estar molhando. Agora a gente está numa época aqui no Rio Grande do Sul, está sobrando chuva, né, pessoal? Mas se precisar água, a gente tem fácil para estar molhando. Então, a gente vai ter uma produção boa, porque a gente tem como molhar. Mas se você planejar, pessoal, numa chácara pequena, com certeza você consegue ter esse lucro. Igual eu falei para vocês, pessoal, o que demora mais é a mandioca você começar a vender, em torno de 7 meses. As outras cultivares que a gente mostrou para vocês aqui, você consegue vender em torno de 4 meses e está vendendo tudo. O bom é você escalonar, plantar um pouquinho por vez, para você sempre ter. Se você plantar tudo, você vende toda de uma vez, né, pessoal? E de repente você consegue pegar clientes, freguesia, daí você não tem o produto. Então escalona, planta, por exemplo, 100 pés de repolho hoje, 100 pés de couves. Daí 30, 40 dias você faz o plantio novamente para você sempre ter. Então, pessoal, quero deixar um abraço a todos os inscritos. Quem está chegando no canal, faço convite para se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, deixar o seu like. De repente você tem um amigo, um conhecido, que tem uma chácara pequena, vai comprar e não sabe o que está plantando, o que fazer. Compartilhe o vídeo com ele para estar auxiliando, ajudando ele também. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.